Hoje nós fizemos aqui no CTG, aqui em Amambai, um grande ato de governo onde nós pudemos anunciar à nossa população mais de 35 milhões de reais em investimentos que vão melhorar em muito a qualidade de vida de cada amambaense. Parabéns, doutor Bandeira, parabéns a toda a sua equipe. Que Deus possa abençoar, que o ano que vem a gente possa estar nesse mesmo local anunciando muitas obras, muitos recursos para beneficiar a nossa população. É a União buscando recursos para o nosso município e dando aí um show de obras para a população de Amambai. Quero agradecer a presença de todos e convidá-los para as festividades alusivas ao aniversário da nossa cidade, que transcorrerão ao longo dessa semana e da semana que vem, terminando aí no dia 28 de setembro, com efetivamente a data do nosso aniversário. Amambai, 75 anos, de quem nasceu, de quem chegou e de quem ama.